gostava de agradecer a presença de todos. É uma honra para nós, para a CELBI, a vossa presença. A CELBI tem-se aberta à sociedade, quer se inserir na comunidade e quer ter um relacionamento cada vez mais próximo com a Lourosa. Hoje demos o nosso contributo para a limpeza de uma das praias mais bonitas do concelho, que é a Praia da Lourosa. E, portanto, temos que contribuir todos para que a praia se mantenha limpa e, obviamente, que com esta ação não é muito difícil alcançar esse objetivo. Queremos agradecer à presença da Câmara, à Junta de Freguesia, ao Clube Desportivo da Lourosa e aos escuteiros. E, portanto, os escuteiros deram-nos pontapé de saída. Portanto, estamos muito agradecidos aos escuteiros por tomarem essa iniciativa, que a Célia Palinha, com muita, muita honra, com muita satisfação. Desejo-vos um bom almoço e, de qualquer modo, temos aí um espaço para as crianças se divertirem e vão ter a oportunidade, obviamente, de ver a nossa fábrica, onde transformamos uma riqueza nacional, que é o eucalipto, em exportações e divisas para o país, que é a pasta para papel. Bom almoço e até já. Eu começo por agradecer a todos os meninos e meninas e pais e mães e famílias que se envolveram na Câmara. E agradecer, obviamente, à CELBI também por ter apadrinhado este projeto. E sem a vossa colaboração, sem este empenho da comunidade, nós não conseguimos apresentar praias juntas. Portanto, eu quero-vos agradecer. Não imaginam o contributo que estão a dar para o nosso concelho, para o nosso município, para podermos apresentar a beleza das nossas praias. A todos e cada um de vós, muito obrigado. Bom, cabe a mim, de alguma forma, reiterar todos estes agradecimentos que já foram feitos aqui pelo IG Vanzeler, a quando das boas-vindas que deu a este almoço. E deixar de lembrar que, ao longo desta parte, nós fomos até à vossa casa, estivemos na Lourosa, depois da limpeza da praia, no centro do Clube Recreativo e Desportivo da Lourosa, onde tivemos o almoço. Desta vez, retribuí-lo aqui, quisemos que vocês viessem até aqui. Se queria, de alguma forma, ter aqui um gesto simbólico de agradecimento muito especial, traduzido num pequeno donativo, quer ao Clube Recreativo, portanto, nesse aspecto eu chamo a Paulo, quer aos escuteiros, ao representante da Junta de Freguesia, neste caso ao Sr. Calhano.